The resolution is adopted. The government of People's Republic of China will be notified accordingly. Meine Damen und Herren, ich erhalte soeben die Nachricht, dass die Nobelpreiskommission des norwegischen Parlaments heute dem Herrn Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland den Friedensnobelpreis verliehen hat. Accordingly, I have directed the Secretary of the Treasury to take the action necessary to defend the dollar against the speculators. Não pode a nossa posição ser a mesma diante de todos os problemas internacionais. Nem é isso que se espera de nossa franca e leal amizade. A Rádio Jornal do Brasil apresenta a história de 1971. Um retrato dos principais acontecimentos do ano em música e informação. Um torneio de ping-pong na China popular marcou o início de grandes transformações no panorama das relações internacionais em 1971. Uma equipe de jogadores norte-americanos foi convidada a participar do torneio. E conseguindo permissão de Washington, foi à China, chegando a ser recebida junto de outras delegações pelo primeiro-ministro Chu Enlai. O clima de cordialidade foi destacado pelos dois jornalistas que acompanharam a delegação e logo a imprensa de todo o mundo concluía que o torneio tinha servido para tornar menos tensas as relações entre os Estados Unidos e a China popular. Enquanto os jogadores norte-americanos visitavam os principais pontos turísticos da China a convite de Chu Enlai, em Washington, o presidente Nixon anunciava o fim das restrições impostas por seu governo às exportações de produtos não estratégicos para a China popular. Nixon também suspendeu as medidas que impediam a entrada de cidadãos chineses nos Estados Unidos e as viagens de norte-americanos à China. Era o início do que os comentaristas resolveram batizar de diplomacia do ping-pong. A significant change has taken place among the members of the United Nations on the issue of admission of mainland China. Em junho, o presidente Nixon dava uma entrevista à imprensa e revelava que os Estados Unidos já estavam examinando com outros países o ingresso da China popular na ONU. Mas foi no mês seguinte que as relações entre Estados Unidos e China começaram realmente a mudar. Henry Kissinger, assessor especial de Nixon para assuntos de segurança, conseguiu fazer uma viagem secreta a Pequim enquanto se pensava que ele estivesse viajando por outros países da Ásia. Só dois dias depois da chegada de Kissinger aos Estados Unidos, onde o fato de ter sido recebido no aeroporto pelo próprio Nixon não foi suficiente para mostrar a importância de sua viagem, é que se soube de tudo. The announcement I shall now read is being issued simultaneously in Peking and in the United States. Premier Chou Enlai and Dr. Henry Kissinger, President Nixon's assistant for national security affairs, held talks in Peking from July 9 to 11, 1971. Kissinger tivera conferências secretas com o primeiro-ministro Chu Enlai e fizera os primeiros entendimentos para uma viagem de Nixon a Pequim, em data a ser marcada posteriormente. Em setembro, a 26ª Assembleia Geral das Nações Unidas tinha início com os representantes de todos os países preocupados com o que seria o mais importante tema a ser discutido, a admissão da China popular na ONU. Seguindo a tradição, os debates foram abertos com o discurso do representante do Brasil, o chanceler Mário Gibson Barbosa, que criticou a pressa dos Estados Unidos em conseguir o ingresso de Pequim na ONU
enquanto outros problemas mais sérios aguardavam solução. Timing appears to be irrelevant. The important point, the relevant innovation would be for this display of realpolitik to result in the United Nations. Mas no dia 18 de outubro, a ONU iniciou os debates sobre o ingresso de Pequim. Estavam em jogo duas propostas. A antiga proposta albanesa em favor da admissão da China Popular e da expulsão de Formosa, e a proposta norte-americana que pretendia o ingresso da China Popular sem a expulsão de Formosa, que no entanto cederia seu lugar no Conselho de Segurança ao representante de Pequim. Seis dias depois, a delegação da China nacionalista se retirava da Assembleia, inconformada com a rejeição de uma proposta dos Estados Unidos, exigindo maioria de 2/3 para sua expulsão e com a comemoração ruidosa do resultado dessa votação. In view of the frenzy and the irrational manners that has been exhibited in this hall, the delegation of the Republic of China has now decided not to take part to any further proceedings of this General Assembly. The result of the voting is as follows: in favor 76, opposed 35, abstention 17. The draft resolution adopted. The resolution is adopted. The government of People's Republic of China will be notified accordingly. A proposta albanesa acabou sendo aprovada e já em novembro o vice-chanceler Quang Hua assumiu o posto de representante da China Popular na ONU, fazendo um discurso que para muitos foi surpresa por sua agressividade. Nas Nações Unidas, outro fato importante ocorreria em dezembro, quando Kurt Waldheim foi escolhido para o cargo de secretário-geral da ONU em substituição a U Thant, cujo mandato estava por terminar. I need somebody. Depois de 8 anos de sucessos, com mais de 220 bilhões de discos vendidos, os Beatles se separaram definitivamente. Desligados financeira e afetivamente, Lennon, McCartney, Ringo e Harrison novamente alcançavam a marca de milhões de discos vendidos, agora gravando individualmente. Nós somos mais famosos que Jesus Cristo, dizia John Lennon anos antes. Desmanchado o grupo, os Beatles continuaram a ser famosos, cada um para o seu lado. No Vietnã e no Oriente Médio, o panorama não sofreu grandes mudanças em 1971.
A guerra no Sudeste Asiático continuou enquanto novas propostas de paz eram estudadas e enquanto Nguyen Van Thieu, candidato único, se reelegia presidente do Vietnã do Sul. Mas houve progressos na vietnamização da guerra. No fim do ano, o número de soldados norte-americanos no Vietnã já tinha sido reduzido para cerca de 150 mil, numa desescalada destinada a deixar a guerra sob a responsabilidade dos vietnamitas até meados de 1972. Assim mesmo, a guerra do Vietnã causou grandes problemas ao governo dos Estados Unidos, provocando um amplo debate sobre a liberdade de imprensa no país. Alguns jornais conseguiram acesso a documentos secretos sobre a guerra e começaram a publicar artigos comprometendo a imagem formada sobre a posição dos governos Kennedy e Johnson com relação ao Vietnã. A Casa Branca tentou proibir a publicação. A imprensa insistiu e o caso foi terminar na Corte Suprema, que decidiu a favor dos jornais. Daniel Ellsberg, o homem que conseguiu os documentos para os jornais, foi acusado de posse e uso ilegal de documentos secretos do governo e de atentado à segurança nacional, ficando sujeito a ser condenado a até 10 anos de prisão. No Oriente Médio, a situação foi tensa o ano todo, com constantes ameaças de reinício da guerra. Em abril, Egito, Líbia e Síria se uniram para formar a Federação Árabe. Houve também grandes reformas internas no Egito com a dissolução do Congresso, a reforma da Constituição e a prisão de vários militares acusados de conspiração. Até dezembro, a ONU, as grandes potências e até mesmo um comitê formado por chefes de Estado africanos continuavam tentando descobrir uma fórmula para a paz na região. No fim do ano, Índia e Paquistão é que passaram as manchetes. O clima de tensão e os conflitos internos surgidos com a revolta dos paquistaneses orientais contra o governo central do país acabaram se transformando em guerra entre a Índia e o Paquistão. Já em março, o Sheikh Mujibur Rahman tinha anunciado a criação da República de Bengala, que representaria a independência do Paquistão Oriental. O Sheikh acabou preso e levado para uma prisão na parte ocidental do país. E seus partidários, perseguidos pelo regime do general Yahya Khan, chefe do governo central, começaram a fugir para a Índia, cujo governo simpatizava com a causa separatista. Em poucos meses, a Índia abrigava 9 milhões de refugiados. E em dezembro, a primeira-ministra Indira Gandhi anunciava a decisão de seu governo de declarar guerra ao Paquistão. As tropas indianas passaram então a lutar ao lado dos rebeldes de Bengala. E o cessar-fogo só foi ordenado quando, inteiramente cercadas pelos indianos, as tropas paquistanesas que defendiam Dhaka, capital do Paquistão Oriental, aceitaram a rendição incondicional, 13 dias depois de iniciada a guerra. Com a rendição, o Paquistão Oriental converteu-se em uma nova nação, a República Popular de Bengala, logo reconhecida pela Índia. Apesar do crescente interesse pelas fitas e cassetes, o Brasil vendeu muitos discos em 1971, passando a ocupar o 11º lugar no mercado mundial e o 2º na América Latina. Os intérpretes estrangeiros ainda predominaram, mas alguns artistas brasileiros também conseguiram bons índices de vendagem. Foi o caso de Chico Buarque, com um LP que incluía Construção, considerada por muitos a melhor canção do ano. Amou daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrima. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música.
chão feito um pacote flácido, agonizou no meio do passeio público. Morreu na contramão, atrapalhando o tráfego. A economia mundial também sofreu grandes transformações em 1971. No início de agosto, o ouro aumentou muito de cotação e começou-se a falar em desvalorização do dólar. Accordingly, I have directed the Secretary of the Treasury to take the action necessary to defend the dollar against the speculators. Ainda em agosto, no dia 15, o presidente Nixon anunciava grandes reformas econômicas sem, contudo, desvalorizar o dólar. As principais medidas tomadas por Nixon visando o combate à inflação nos Estados Unidos foram o congelamento dos preços e salários no país, a adoção de uma sobretaxa de 10% sobre as importações e a suspensão temporária da conversibilidade do dólar em ouro. No dia seguinte, Nixon proclamava o estado de emergência nacional para que seu programa econômico pudesse ser realizado. As medidas tomadas por Nixon provocaram imediatamente uma crise econômica mundial. Quase todos os países suspenderam as operações de câmbio com o dólar e mesmo com outras moedas. Como solução para a crise, os Estados Unidos defendiam a revalorização das moedas mais fortes. Mas os governos da Alemanha e do Japão, entre outros, não concordaram com a ideia, alegando que isso prejudicaria suas exportações. Quase duas semanas depois de Nixon ter anunciado as medidas que tomaria em defesa do dólar, o impasse continuava. E o Japão resolvia adotar um sistema provisório de câmbio, pelo qual o ien passava a flutuar em sua cotação. Um sistema semelhante já tinha sido adotado por alguns países europeus. A solução para a crise só foi encontrada nos últimos dias do ano, quando, depois de um encontro com o presidente Georges Pompidou, Nixon admitiu a desvalorização do dólar. Logo depois, o Grupo dos 10, reunindo representantes dos países mais desenvolvidos do mundo capitalista, formalizava um acordo pelo qual o dólar seria desvalorizado e as moedas mais fortes seriam revalorizadas. Dois dias depois, Nixon anunciava a revogação da sobretaxa de 10% imposta às importações norte-americanas como medida necessária para que o Grupo dos 10 continuasse suas discussões sobre problemas do comércio internacional. Nixon anunciou a revogação da sobretaxa durante uma conferência com o primeiro-ministro britânico Edward Heath. Outro acontecimento importante para a economia mundial foi a aprovação do ingresso da Grã-Bretanha no mercado comum europeu. As relações entre a América Latina e os Estados Unidos não andaram muito boas em 1971. A adoção do limite de 200 milhas para o mar territorial pelo Brasil não agradou aos norte-americanos, já descontentes com a posição de quase todos os demais países latino-americanos que antes tinham adotado idêntica medida. No Brasil, o limite de 200 milhas entrou em vigor no dia 2 de junho. Uma semana depois, a Câmara de Representantes dos Estados Unidos decidiu em represália adiar por tempo indeterminado a votação do projeto que prorrogaria até setembro de 73 a participação norte-americana no Acordo Internacional do Café. Depois, o projeto acabou sendo aprovado, possibilitando a prorrogação do acordo, apesar de não ter sido alterada a posição brasileira quanto às 200 milhas. Os anos 70 viram nascer uma corrente musical que explodiria em 71, influenciando a música popular em todo o mundo, o chamado folk rock. James Taylor, Carole King, Cat Stevens, Elton John foram os nomes mais comentados do ano. Com eles, a música popular voltou a ser romântica, despojada de artifícios.
As letras também procuraram temáticas mais simples, falando de amor e da vida tranquila do campo. Ain't it good to know that you've got a friend when people can be so cold? They'll hurt you and desert you. Well, they'll take your soul if you let them. Oh, yeah, but don't you let them. You just call out my name. I'll come running to see you again. Oh, babe, don't you know about winter, spring, summer, or fall? Hey, now all you've got to do is call. Lord, I'll be there, yes, I will. You've got a friend. You've got a friend, yeah. Ain't it good to know you've got a friend? Ain't it good to know you've got a friend? Oh, yeah, yeah, you've got a friend. A América Latina passou por muitas transformações em 1971. Alguns países mudaram de governo, uns pela força das armas, outros pela força dos votos. Houve até o país que, embora não monarquista, mudou de governo por sucessão hereditária, o Haiti, onde, com a morte do presidente vitalício François Duvalier, assumiu o poder seu filho Jean-Claude, de apenas 20 anos. Antes da morte de Duvalier, a constituição do país tinha sido reformada, diminuindo-se a idade mínima exigida para o exercício da presidência. Na Argentina, uma crise militar em março terminou com a deposição do presidente Roberto Marcelo Livingston. A crise começou em meio a uma sucessão de greves de trabalhadores que acabou com a ocupação da cidade de Córdoba pelo exército. Mas o descontentamento entre os militares aumentou quando Livingston destituiu o então comandante-chefe do exército, o general Alejandro Lanusse. No mesmo dia, a junta militar, composta pelos comandantes das três armas, entre eles o próprio Lanusse, assumiu o poder. E quatro dias depois, Lanusse assumia a presidência. Que de conformidade a lo acordado por la Junta, modificando os artículos 1º, 5º e 10º del Estatuto de la Revolución Argentina, se ha dispuesto que el señor comandante en jefe del ejército, teniente general don Alejandro Agustín Lanusse, en su carácter de presidente de la Junta de Comandantes en Jefe, asuma la presidencia de la Nación. Yo, Alejandro Agustín Lanusse, juro a Dios nuestro Señor y a la patria, sobre estos santos evangelios, desempeñar con lealtad y patriotismo el cargo de presidente de la Nación Argentina para el que he sido designado, observando y haciendo observar en cuanto de mí dependa el Estatuto de la Revolución Argentina y la Constitución Nacional. Si así no lo hiciere, Dios y la patria me lo demanden. Na Bolívia, o governo mudou de forma mais violenta, com tiros e bombardeios. O coronel Hugo Banzer assumiu a presidência em agosto, tirando do poder o general Juan José Torres. A revolta começou em Santa Cruz de la Sierra e em quatro dias conseguiu dominar toda a resistência. Segundo a imprensa local, houve mais de 100 mortes e cerca de 500 pessoas ficaram feridas em combates de rua. O presidente Juan José Torres tentou distribuir armas ao povo para a defesa de seu regime, mas não o conseguiu e teve de se refugiar na sede da Nunciatura Apostólica em La Paz.
No Uruguai, houve eleições. A campanha eleitoral foi bastante agitada, com os tradicionais partidos Blanco e Colorado disputando a preferência dos eleitores com uma nova força, a Frente Ampla, uma coligação esquerdista. Os colorados, que já estavam no poder, conseguiram a vitória, embora por uma pequena margem de votos. E Juan María Bordaberry foi considerado eleito para a presidência. Os brancos, que conseguiram a segunda maior votação, não concordaram, porém, com o resultado, atribuindo-o a manobras do governo e chegando a afirmar que houvera fraude nas apurações. Lo que sabemos, isso sim, são duas coisas. Sabemos que o Ministério do Interior miente deliberadamente. E sabemos que não nos vamos a deixar roubar. O partido pediu a recontagem de votos e, com isso, até o fim do ano, não foi possível a proclamação dos eleitos. O Uruguai teve mesmo um ano agitado. Os tupamaros sequestraram diversas personalidades e praticaram muitas outras ações terroristas. Já em janeiro, os tupamaros sequestravam o embaixador britânico Geoffrey Jackson, aumentando para 3 o número de seus prisioneiros. Pois sequestrados em 1970, ainda permaneciam em seu poder o cônsul brasileiro Aloísio Dias Gomide e o agrônomo norte-americano Claude Fly. Gomide foi solto no dia 21 de fevereiro, depois de permanecer 205 dias em poder dos tupamaros. Sua mulher conseguiu fazer chegar aos sequestradores 1 milhão de cruzeiros, arrecadados em uma campanha popular no Brasil para o resgate do diplomata. Fly foi libertado poucos dias depois. Tinha sofrido um infarte e teve de ser internado em um hospital. Quanto ao embaixador britânico, continuou em poder dos sequestradores até setembro. Foi solto 3 dias depois de 106 tupamaros terem fugido da prisão de Punta Carretas. Entre eles, Raul Sendic, o fundador do movimento. Durante o ano, os tupamaros praticaram muitos outros sequestros, chegando até a condenar prisioneiros à prisão perpétua. No Brasil, o ano começou com um diplomata em poder de terroristas, o embaixador Giovanni Enrico Bucher, da Suíça, que fora sequestrado em dezembro. Durante 40 dias, viveu num quarto pequeno, mal iluminado. 40 dias. Nos primeiros dias, me senti totalmente isolado, sem receber nenhum jornal. Bucher foi libertado na madrugada de 16 de janeiro, depois de solucionados os problemas com a substituição exigida pelo governo de alguns dos nomes relacionados na lista de presos políticos que os sequestradores apresentaram, propondo sua libertação em troca da vida do embaixador. No Brasil, não houve outros sequestros políticos em 1971, mas em abril, um grupo de terroristas matou a rajadas de metralhadora o industrial Henning Boylissen, em São Paulo. 2 dos terroristas suspeitos do crime morreram dias depois em tiroteios com a polícia. Em setembro, o ex-capitão Carlos Lamarca era morto por agentes do COD no interior da Bahia. Lamarca foi encontrado dormindo debaixo de uma árvore e foi baleado ao tentar resistir à voz de prisão. Segundo um promotor da Justiça Militar, Lamarca não escaparia de morrer, ainda que fosse preso com vida. As acusações que pesavam contra ele eram suficientes para que fosse condenado à morte. A pena de morte, instituída em 1969, tinha sido imposta pela primeira vez em março, quando um Conselho de Justiça Especial da Aeronáutica, em Salvador, condenou Teodomiro Romeiro dos Santos, de 19 anos, acusado de ter assassinado um policial. Mas 3 meses depois, o Superior Tribunal Militar reformou a sentença. O tribunal, por unanimidade de votos, deu provimento em parte ao apelo de Teodomiro Romeiro dos Santos, para, reformando a sentença apelada, condená-lo à prisão perpétua, em curso no artigo 33, parágrafo 2º, do Decreto-Lei 898, de 1969. Deu provimento o voto... Paulo Pontes da Silva, que figurava no mesmo processo e que fora condenado à prisão perpétua em Salvador, foi absolvido pelo STM. Na área política,
o Brasil teve um ano relativamente tranquilo. No dia 15 de março, tomavam posse os novos governadores, escolhidos ainda em 1970. Sejam certos de que, no meu governo, haverá o respeito mútuo e se procurará cultivar cada vez mais os sadios princípios da verdadeira democracia. Muito obrigado. Em novembro, um dos governadores foi substituído. Acha-se sobre a mesa a carta manuscrita que foi endereçada a esta casa pelo senhor Haroldo Leão Pérez. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura deste documento. Curitiba, 23 de novembro de 1971. Senhor presidente, nesta data, pelo presente instrumento, por mim feito e assinado, renuncio ao mandato de governador do estado do Paraná. Tenho a honra de convidar o excelentíssimo senhor doutor Pedro Viriato Parigô de Souza a prestar o compromisso legal. Prometo defender e cumprir a Constituição Federal e a Constituição do Estado, observar as leis, promover o bem geral do Paraná. Leão Pérez foi acusado de corrupção e não pôde escolher outro caminho senão a renúncia. Outra novidade foi o lançamento de um terceiro partido, o PDR, criado pelo ex-vice-presidente Pedro Aleixo. O PDR está ainda em formação. Evidentemente, nós estamos satisfeitos com os trabalhos realizados, mas devemos reconhecer que ainda falta muito para que ele se forme. O novo partido se propunha a lutar pelos ideais da Revolução de 31 de março e pela democracia. O governo lançou novos projetos de impacto em 1971. Em março, o presidente Médici encaminhou mensagem ao Congresso propondo a concessão do direito de aposentadoria ao trabalhador rural aos 65 anos de idade. Em junho, Médici criou a Central de Medicamentos, órgão destinado a fabricar e distribuir remédios a preço de custo. Em julho, assinou o Proterra, um programa de estímulo à agroindústria do Norte e do Nordeste. E em novembro, o presidente lançou o Prodoeste. Quero o governo que todas as regiões do país se incorporem, consoante o seu potencial de riqueza, ao processo nacional de desenvolvimento, não admitindo assim que o progresso econômico se restrinja a determinadas porções de nosso território. Cumpre-lhe desse modo promover sempre. Segundo palavras do próprio presidente, o Prodoeste era o mais ambicioso plano regional posto em prática no país. O programa passou a dispor de recursos imediatamente, tendo como objetivos a implantação de uma rede de estradas básicas no sul de Mato Grosso, Goiás e Distrito Federal, bem como a construção de silos, armazéns e frigoríficos, de forma a facilitar o escoamento da produção de toda a região e promover o seu desenvolvimento. No norte, o governo já tinha iniciado a colonização da região atravessada pela rodovia transamazônica, criando as agrovilas, pequenos núcleos projetados para fixar o homem à terra ao longo da estrada. Colonos de todo o país foram levados para a região. Eu deixei o sul pelo seguinte, que o meu meio de vida lá era de empregado, né? Terra a gente não podia possuir porque era difícil, né? Então a gente veio para cá para ver se consegue pegar um terreno bom, trabalhar, né? Eu estou contente aqui com o terreno e tudo, a gente pegou terreno bem longo, né? Seria necessário mais, né? Para botar. O governo também encaminhou ao Congresso o Plano Nacional de Desenvolvimento, traçando uma estratégia destinada a garantir um crescimento econômico de 8 a 10% ao ano no período de 1972 a 1974. Essencialmente, o objetivo do Plano Nacional de Desenvolvimento é dar um passo importante para a construção no Brasil de uma sociedade desenvolvida e, dentro da década, efetivar a duplicação da nossa renda per capita. Chegou
Chamou muita atenção em 1971 o crescimento do mercado de ações. No período de janeiro a junho, as bolsas de valores, principalmente as do Rio e de São Paulo, bateram sucessivos recordes de volume de ações negociadas e de valorização das ações. As perspectivas de grandes lucros entusiasmaram muita gente e contribuíram para popularizar os investimentos em ações, que passaram a ser assunto obrigatório de qualquer conversa. No segundo semestre, o interesse pelas bolsas caiu um pouco. Houve um período de baixas e de menor volume de transações. Mesmo assim, as bolsas do Rio e de São Paulo mantiveram volumes de negociações diárias muito superiores aos do ano anterior. Os espetáculos de música popular voltaram ao cartaz em 1971, depois de um período sem grandes novidades. Shows como o de Elisete Cardoso lotaram casas com capacidade para milhares de pessoas durante meses. Roberto Carlos, Maísa, Gal Costa e Bethânia também se apresentaram com muito sucesso. Pela primeira vez em sua carreira, Claudete Soares esteve nas paradas com uma canção que era a base de seu espetáculo no teatro. Ah, eu vim aqui, amor, só pra me despedir. E as últimas palavras desse nosso amor você vai ter que ouvir. Me perdi de tanto amor, aí eu enlouqueci. Ninguém podia amar assim, e eu amei. E devo confessar, aí foi que eu errei. Vou te olhar mais uma vez, na hora de dizer adeus. Vou chorar mais uma vez, quando olhar nos olhos teus, nos olhos teus. Ah, saudade vai chegar, e por favor, meu bem, me deixe pelo menos só te ver passar. Eu nada vou dizer, perdoa se eu chorar. A política externa do Brasil mudou bastante em 1971. O Brasil passou a exercer uma posição mais atuante em seu relacionamento com outros países, esforçando-se por mostrar que, com o desenvolvimento dos últimos anos, não mais poderia ser tratado como um país subdesenvolvido, mas sim como uma potência de nível médio. Em julho, o chanceler Mário Gibson Barbosa visitou vários países da América Central. E em cada país, além de discutir assuntos de interesse comum, como o problema das 200 milhas, Gibson ofereceu uma linha de crédito para a compra de produtos brasileiros. Era a primeira vez que o Brasil procurava uma verdadeira aproximação com os países centro-americanos. Durante o ano, o Brasil também prestou ajuda econômica a países sul-americanos, como o Paraguai e o Equador. Posições mais corajosas e independentes marcaram também os pronunciamentos de diplomatas brasileiros, como o embaixador em Washington, José de Araújo Castro. Mas, em dezembro, o próprio presidente Médici se encarregou de traçar a nova imagem da política externa brasileira, formulando as novas bases das relações entre Brasil e Estados Unidos. Não pode a nossa posição ser a mesma diante de todos os problemas internacionais. Nem é isso que se espera de nossa franca e leal amizade. Esforcemos-nos, contudo, para que nossas políticas sejam convergentes, sem pretendermos a coincidência em todos os casos. O Brasil de hoje, em pleno desenvolvimento, aceita o desafio da história e lhe atribui crescente responsabilidade no conserto das nações.
Convidado por Nixon, Médici esteve em Washington, onde discutiu com o presidente norte-americano, além de problemas do hemisfério, as projetadas viagens de Nixon a Pequim e Moscou. I consider it vitally important to have discussions with our closest friends in at least the largest countries. The consultations with nations of Europe, with Japan, with Canada last night, and now with Brazil. Brazil, the largest country in the South America, are part of that consultative process. A presença de Médici em Washington provocou alguns protestos. Houve países latino-americanos que se sentiram desprestigiados por ter sido o Brasil o único país da América Latina a participar das consultas de Nixon sobre suas viagens. 1971 foi um ano em que muitos estadistas tiveram encontros importantes. O próprio Médici esteve também com o presidente Pastrana Borrero, da Colômbia, e com Stroessner, do Paraguai. Mesmo na América Latina, houve muitos outros encontros importantes. Somos implacavelmente respetuosos da autodeterminação, da não intervenção e do diálogo entre os povos. Sabemos perfeitamente bem que sobre essa base... Salvador Allende visitou os presidentes do Peru, do Equador e da Colômbia depois de ter tido um encontro com o presidente Lanús da Argentina. Allende buscava apoio para a tese do pluralismo ideológico, segundo a qual os países latino-americanos deveriam manter um relacionamento independente da posição ideológica de seus governos. Era a reação à política das fronteiras ideológicas que, segundo muitos analistas, vinha sendo defendida pelo Brasil. Quanto ao presidente argentino, também teve encontros com os presidentes do Peru e do Paraguai. Em primeiro lugar, Chile está viviendo un proceso revolucionario. Y eso tiene una significación especial. Chile no está viviendo un momento cualquiera. No Chile, Allende recibió la visita de Fidel Castro. A visita de Fidel fue un tanto agitada porque algunos sectores de la oposición chilena no aceptaron su demorada presencia en el país, 23 días. E chegaram a realizar manifestações de protesto, provocando choques de rua, que só acabaram quando o governo decretou o estado de emergência em Santiago. Em junho, o toque de recolher já tinha sido decretado em Santiago, mas por causa de um atentado contra o ex-vice-presidente Pérez Zukovic, que foi assassinado por terroristas. Em outubro, houve uma série de importantes viagens de estadistas. Enquanto Leonid Brezhnev ia a Paris, Alexei Kosygin ia a Ottawa e Havana e Tito ia a Washington, o imperador Hirohito rompia com uma tradição japonesa, deixando seu país para uma viagem pelo mundo. A viagem do imperador japonês não foi, contudo, muito tranquila. Houve manifestações de protesto durante sua estada na Alemanha, na Holanda e na Inglaterra. As viagens espaciais não chegaram a se tornar rotina em 1971. Mas embora muita coisa tenha sido feita no âmbito da ciência espacial, o público já não deu tanta importância aos feitos dos astronautas. Duas viagens à Lua foram feitas durante o ano. A da Apolo 14, iniciada em janeiro, e a da Apolo 15, em julho. Mas a mais demorada missão espacial realizada pelo homem foi em junho, quando três astronautas soviéticos passaram 23 dias no espaço. Os três morreram durante a viagem de volta em consequência de uma falha no sistema de vedação da cápsula. Em abril, os soviéticos já tinham mandado ao espaço a Soyuz 10, que deveria realizar missão semelhante à da Soyuz 11, mas que ficou poucos dias no espaço por causa de distúrbios psíquicos sofridos por um dos tripulantes. Também houve importantes voos espaciais não tripulados. Em novembro, duas naves soviéticas e uma norte-americana atingiram Marte. A nave norte-americana limitou-se a tirar fotos do planeta e colher alguns dados científicos, chegando a cerca de 5 mil quilômetros do solo marciano.
As outras fizeram descer cápsulas, uma com a bandeira soviética e outra com instrumentos científicos, enquanto permaneciam em órbita de Marte. Enfim, de repente foi aquele estrondo, uma coisa terrível, que eu não sei, não pude compreender bem, porque eu tive a impressão de que eu perdi os sentidos momentaneamente, né? E quando voltei a mim, é que vi, senti um calor muito forte nas minhas pernas, estava imprensado sobre o banco da frente, e ao meu lado uma senhora com a cabeça arrebentada. Assim que ele entrou dentro do carro, que fechou a porta, eu fui saindo de perto dele. Quando eu escutei, foi o barulho do viaduto caindo. Assim que ele foi saindo, a ponte caiu, ele ficou. Eu fiquei parado, parece que me deu algo, que fiquei parado. Então, quando eu ouvi uma trovoada, tipo uma trovoada. Então, a primeira coisa que eu fiz foi correr. Eu corri, e quando eu olhei para trás, o negócio desabou. Já no fim do ano, em novembro, um grande desastre provocava a morte de 28 pessoas na Guanabara. Era um sábado, por volta do meio-dia, quando desabou parte do elevado em construção sobre a Avenida Paulo de Fronten, esmagando um ônibus e vários carros, muitos dos quais estavam parados, aguardando o sinal para que pudessem atravessar a rua Doc Lobo. Os trabalhos de remoção dos escombros foram muito difíceis, e alguns corpos só puderam ser retirados 9 dias depois do desabamento. Um acidente semelhante tinha ocorrido em fevereiro em Belo Horizonte, quando a laje do pavilhão de exposições da Gameleira, também em construção, desabou, matando mais de 50 operários. Fora do Brasil, houve outros grandes desastres. Em Los Angeles, um terremoto matou 56 pessoas, destruindo pontes, viadutos e edifícios. Foi em fevereiro. No mês seguinte, 1.500 moradores de um acampamento de mineiros morreram soterrados no Peru depois que se rompeu uma barragem na região andina do país. Na Índia, cerca de 15 mil pessoas morreram e mais de 4 milhões perderam suas casas em agosto por causa de um maremoto no Golfo de Bengala. I don't want to see anybody die either, but it's got to end somewhere. We have come to the conclusion. Em setembro, 37 pessoas, 28 presidiários e 9 guardas morreram quando 1.700 soldados da Guarda Nacional e da Polícia Estadual invadiram a prisão de Ersker, em Nova York, para acabar com o motim que já durava 5 dias. Dos guardas que eram reféns dos amotinados, alguns foram mortos pelos próprios soldados que invadiram a prisão, atirando sem parar. Sad is to live in solitude, far from your tranquil altitude. 55 anos, casado várias vezes, cantor, ator, homem de negócios, Francis Albert Sinatra, um dos maiores ídolos do século XX, retirou-se da vida artística depois de um concerto beneficente no dia 13 de junho. É tempo de respirar, Sinatra declarou aos amigos. E cumpriu a palavra dada em março de 71, quando anunciara sua decisão. Sinatra saiu no auge. Louis Armstrong só parou quando morreu, numa terça-feira, 6 de julho, aos 71 anos. Na mesma sala onde tinha sido velado o general MacArthur, herói da Segunda Guerra, ficou o corpo de Satchmo, na presença de centenas de admiradores. Em Nova Orleans, eu toquei em tantos funerais quanto pude. Outros amigos também soluçarão tocando no meu enterro. Entre esses amigos estava Peggy Lee, prestando sua homenagem ao rei do jazz. Ah,
Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is. Nikita Khrushchev, ex-primeiro-ministro e secretário-geral do Partido Comunista da União Soviética, morreu no ostracismo em setembro. Não houve comunicado oficial sobre sua morte e poucas pessoas compareceram ao seu sepultamento. Aceitai, Senhor, nós vos pedimos, as ordens que vos oferecemos, curadas do vosso servo Jaime, contigo e ordenai. Dom Jaime Câmara, cardeal arcebispo do Rio de Janeiro, morreu em fevereiro, em Aparecida do Norte, quando se preparava para comemorar o jubileu de prata de sua elevação ao cardinalato. Seu corpo foi sepultado depois de cerimônias fúnebres simples na cripta da nova Catedral Metropolitana do Rio. Em março, o Papa designou o cardeal Dom Eugênio Salles para substituí-lo. Para a Igreja, o acontecimento mais importante do ano foi a realização do Sínodo Mundial dos Bispos no Vaticano. O Sínodo debateu muitos problemas e acabou aprovando por 168 votos contra 10 a manutenção do celibato sacerdotal, além de se pronunciar contra a participação de religiosos em atividades políticas. No esporte, 1971 não foi ano de grandes destaques para o Brasil. Em Cali, Colômbia, o Brasil não conseguiu senão um quarto lugar nos Jogos Pan-Americanos com 9 medalhas de ouro. No futebol, importante foi a decisão de Pelé de abandonar a seleção nacional, apesar dos apelos que lhe foram feitos. Pelé resolveu dedicar-se a seus negócios e continuar jogando apenas para terminar seu contrato com o Santos, o que lhe permitiria dar maior assistência à família. É claro, e foi uma das razões de eu sair agora, porque eu não tinha intenção de jogar em 74 mesmo, mas se ficasse na seleção eu estaria tirando o lugar de um que poderá ser o titular em 74. A Rádio Jornal do Brasil apresentou a história de 1971. Um retrato dos principais acontecimentos do ano em música e informação.